sou Silvana. Queria muito agradecer a Cáritas por estar nos ajudando nesse momento de pandemia. É um momento bem sério e essa cesta vai trazer uma alegria para nossas mesas, vai dar um sorriso às nossas crianças, nossos filhos. Nós, catadores, estamos sem trabalhar, não temos retirada, então é um momento bem difícil para nós. Então, agradecer muito a Cáritas por estar ajudando nossos catadores nesse momento. Muito obrigada.